Fala galera, Ritoki na área, trazendo pra vocês aqui uma gameplay um pouco diferente do Hunt Showdown, mano. A gente tá jogando aqui o modo Quick Play. O que é o modo Quick Play, mano? O modo Quick Play, ele é basicamente, poderia dizer assim, meio que um Battle Royale nesse sentido, né? Onde diversos players spawnam no mapa e aí você tem que capturar os pontos, né? Eu particularmente nunca tinha jogado esse modo. Eu comecei a jogar ele agora, tipo, tem um dia, dois dias. E cara, eu tô curtindo muito jogar no modo Quick Play. Eu jogava só com a galera, né, no modo de trio, no modo de dupla. Mas o Quick Play tá muito divertido, mano, de verdade. Então, decidi fazer esse vídeo. É basicamente assim, você tem os poderes no mapa, igual você tem normalmente no game. E aí você vai capturando eles. Se você capturar quatro poderes, né, quatro pistas, né, no caso, você fica com o poder pra você. E aí você extrai... Ih, caralho, o cara ali. Peraí. Se você sobreviver o tempo até o tempo acabar... Se você sobreviver até o tempo acabar... A gente vai sobreviver até o tempo acabar, aguenta aí. Você sai com poder pra você e você ganha uma pontuação. Eita. Você ganha pontuação. Se os caras te matarem, eles pegam pra você e você perde. Ou se o tempo acabar e você não matar o cara que tá com poder... Também você... Você morre. Então o negócio é sobreviver. Ser o último a sobreviver com o poder na mão, mano. Depois que você pega as quatro pistas, tá ligado? Vem, jovem. Vem, jovem. Vem que o pai, vem que o pai tá pronto pra treta crocante. Ah, não. Você não vai... Ah, você não trouxe uma faca. Você não trouxe uma faca, não. Você não fez isso, não. Fala pra mim que ele não fez isso, pessoal. Por gentileza. Escreve nos comentários. Ele não fez isso, mano. Ele não tentou vir de faca, mano. Tem alguém aqui comigo, com certeza, mano. Certeza que tem, porque eu escutei uns passinhos batendo ali, velho. Ó. Ó o espaço. Eu só não entendi se tá pra cá. É, tá aqui. Ou se tava pro outro lado. Opa, tem mais um cara ali. São dois. Tá vendo? Porque tem um passo nas minhas costas ainda também. São dois caras. Ó, tem um em cima e tem um nas minhas costas. Estão tretando, boa. Deixa eles tretar. Tô no meio, tô no sanduíche aqui. Tem um em cima. O outro eu não sei se... Não, tá embaixo. Ai, errei. O cara vai ficar no zigue-zague de peão aqui. Pô, cadê o cara de cima que não atira? Ah, tá. Precisa não, tá? Resolvi sozinho. Esse cara desceu. Cadê ele? Desceu? Ele vai me dar a volta? Não, tá na frente. Eu não vi aonde. Será que tá no mesmo lugar de antes? Opa. Que isso? Que isso, jovem? Match que não, aqui é briga de adulto. Dá licença. Deixa os adultos conversar. Vou me relar aqui. Caraca. Cara chato. Mano, eu vou dar um tiro naquele barril ali. Pra chegar um pouco mais perto do barril, vou dar um tiro no barril. Ah, ele vai granada também. Ele granadou. Ai, não! Nossa, mãe. Caraca, eu quase morri. Eu não acredito. Meu amigo, foi duas explosões. Foi da dinamite e foi o barril nas minhas costas que explodiu, velho. Mas pelo menos ele não viu que eu vim pra cá. Consigo pegar ele daqui, mano? Ele não me viu, olha lá, ele não me viu. Tô com duas balas ainda. Ah, velho. A visão aqui é muito zoada. Eu espero que ele também não tenha visão, né? Tipo, eu tô vendo só pela gradezinha, mano. Espero que ele também não tenha visual de mim. Eu não sei. Tá de sacanagem, mano. Nossa. Ah, o cara tinha a visão completa minha ali, mano. Eu só tinha... Visual limitado do cara. O cara tinha visual inteiro meu ali. Ah, não... Ok, agora eu capturei os quatro pontos.
Porque agora vai vir todo mundo em cima de mim. Eu tenho que defender. Eu vou tentar defender aqui dentro dessa casa aqui, mano. Opa, tem alguém vindo. Tem alguém vindo, tem alguém vindo. Silêncio. Vou trocar pra shotgun. Não, a shotgun. Dois canos. Vai ser a boa. Cadê esse cara? Tá pertinho de mim, mano. Ele tá embaixo? Não, tá subindo. Ele ia... Ele tava ali vindo por baixo, ó, que safado. Toma! Vai ficar esperto. Agora tem dois. Tem esse aqui e tem mais um vindo atrás. Aqui. Tá na esquerda. Tem outro vindo aqui nas costas. Tá dentro? Tá embaixo? Oh, toma pra ficar esperto. Oh, respeita o pai, respeita a história, parceiro. Olha os candangos vindo aí. Você não vai querer fazer a mesma coisa que o outro jovem fez, né? Você não vai querer abrir essa porta. Tá aqui embaixo. Tá dando a volta. Usou o poderzinho pra ver onde eu tô. Foi e voltou, foi e voltou, foi e voltou. Cadê? Falta 99 segundos, mano. Ah, vai facilitar pra mim? Não facilita. Quase 40 segundos, mano. Tem pelo menos 3 caras aqui agora. Tem esse aqui em cima, tem um aqui vindo aqui fora onde eu matei aqueles dois. Mas tem um vindo aqui, ó. Já usou o poderzinho. Esse cara tá vindo embaixo. É. Tô muito cercado. Tem muita gente aqui. Abriu a porta. Opa! Senta que lá vem a história. Mais um. Entrou. Entrou aqui já. Ele tá com veneno, eu não vi. Cadê esse cara? Ele tá em cima. Ah, ele tava em cima, mano. Eu achei que ele tava embaixo, velho. Mas ele tacou o veneno ali, eu não vi, cara. Ou será que foi o outro cara que eu matei que tacou o veneno? Ele tá aqui. Essa prisão é muito boa, mano. Pra treta, pra se esconder e tal. É um dos melhores lugares, velho. O cara jogou 10. O cara escolheu muito bem vir pra cá, mano. Tá aqui. Mas a galera vai vir toda pra cá agora. 290 segundos. É muito tempo ainda, cara. Boa, shotgunzada. Só tem 3, né? Mas tá bom. Ai, maldito, armadilha, velho. Ele botou armadilha ali. Eu não olhei, cara. Ele não tá atirando em mim. Tá atirando em alguém. Matou um player. Ó, tomou. Tomou, era isso. Era só esperar a hora certa, mano, pra entrar na treta. Vambora. Entramos. Peguei o poder. Agora o poder tá comigo. Eu tenho que sobreviver 100 segundos. É o tempo pra acabar, velho. Vou botar aqui dentro. E vou fechar a porta. 60 segundos. E vou ficar aqui, mano. Estilo Tarkov Factory, tá ligado? Em cima da mesa, atrás do armarinho. Acabou. É isso aí, mano. 15 segundos, mano. Vai vir, não? Ficou com medo? Pô, os caras ficam com medo, mano. Pô, na minha vez ninguém vem. 10 segundos, mano. Cinco? De presente? Beleza, então. Então a gente leva de presente pra casa essa daqui. Não vai vir. Cansou. Subiu agora. 3 segundos. Oh, demorou demais, hein, irmãozão. Fica pra próxima. Boa sorte. É isso. Aí os caras queimam. E a gente extrai. GG.